Oi, gente! Sejam bem-vindos ao meu canal Aninha Santos Oficial. O vídeo de hoje é dia de gravação. Se vocês quiserem ver esse vídeo, que tá super legal, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e me segue aqui nas redes sociais. Produção, solta a vinheta. Então, pessoal, a gente vai começar aqui a gravar e a gente fez uma pequena mudança. Então, gente, eu vou mostrar. Aqui, gente, é o meu quarto, onde fica meu guarda-roupa, onde ficava minhas maquiagens, né? Só que, quando a gente ia gravar, a gente ficava super demorado pra ir pegando as coisas, porque é muita coisa, né? Ir pegando as coisas, indo pra lá, ter que voltar. Então, a gente fez uma mudança, eu vou mostrar pra vocês. A gente, em vez de deixar as maquiagens lá, a gente pegou e colocou as maquiagens todas aqui, ó. Esse aqui é o quarto dos meus pais. E a gente colocou aqui as maquiagens, onde a gente grava. Inclusive, já tá aqui arrumadinha. Bora lá começar? Gente, minha mãe tá aqui ajeitando o fundo, ó. O fundo todo brilhoso, né, mãe? O fundo todo bonitinho, gente, com o, ó. Com o negocinho. Gente, a minha mãe tá aqui ajeitando o fundo agora, né, mami? O fundo todo bonitinho. Como é que chama isso aqui, mami? Esse tulezinho. É a primeira vez que a gente tá usando, né, mãe? Já? Mas tudo bem, pessoal. A gente tá mostrando aqui pra vocês, ó. O fundo todo bonitinho, azulzinho. A minha mãe vai ajeitar, gente, porque ele tá bem amassado. Então ela veio aqui e está ajeitando pra gente começar a gravar. Vai ser um vídeo super rapidinho, gente. Não vai ser demorado, né, mãe? Não vai ser um vídeo demorado, né? Porque já fazia muito tempo que a gente não gravava. Então tinha que produzir conteúdo pra vocês, né? Tinha que gravar. Então a gente vai gravar e é isso. Gente, agora demos um mini intervalo, porque a minha mãe, ela foi colocar ali o feijãozinho, o feijão na panela, né? Né, mami? Se a senhora foi colocar o feijãozinho na panela, né? Porque a gente não é de ferro, a gente tem que comer, né, mãe? A blogueira come e come muito, viu, gente? Vou ficar ali esperando. E é isso, né, pessoal? Vou até me deitar. É isso, pessoal. Já vou mostrar meu almoço pra vocês, delicioso. E pronto, penteado feito, pessoal. Olha que coisa mais linda, gente, esse penteado. É a primeira vez que a minha mãe fez esse penteado em mim, né, mãe? E eu achei que ele ficou lindo, gente, ó. Bem chique e bem bonitinho pro nosso vídeo, né, pessoal? Agora a gente vai aqui começar a fazer a nossa mega produção. E já volto pra mostrar pra vocês. Pessoal, nós demos uma pausa pra almoçar. Eu ia mostrar pra vocês o almoço, mas meu celular fica com pouca bateria. Mas agora já começamos aqui a maquiagem de buchinho cheio, né, mãe? Minha mãe tá começando aqui, ó, com a base. Ela vai misturar duas cores de base, porque uma é mais escura e outra é mais clarinha, né? Pra dar a sua cor, né? Isso. Gente, a parte da maquiagem é um pouquinho mais demorada. É muito mais demorada. Então, a gente vai terminar aqui de espalhar essa base e vai passar o... E depois o corretivo. E eu já hidratei minha pele, tá? E lembrando, né, minha gente, que a gente só passa a base assim no rosto da Aninha, porque vai ficar bonito no vídeo, né? A gente já sabe que ela não precisa passar, que ela é criança, mas é só pra gravar o vídeo. Pra gente terminar, a gente lava o rostinho, né, Bia? Tira tudo. Gente, também porque eu não preciso de maquiagem, meu rostinho zerizinho. Eu tenho uma carinha mista. Também porque aqui você não pode usar tanta maquiagem, né? Eu uso, mas eu só uso pra gravar. Espalhar bem. 2000 years. A laranjinha está pronta, pessoal. Já terminei a make, ficou assim, gente, ficou linda e maravilhosa. A gente fez aqui o delineado, uma laranjinha, coisinha mais fofinha, uma sombrinha laranjinha, um batonzinho, né, pessoal? Tudo certo e nada errado. Agora vamos fazer o closing da gata e partiu!